convidar aqui as autoridades, a gente faça a abertura aqui também do canopi do gripe, que a gente prossiga para lá, para que as pessoas possam, em primeira mão, ver como é a aeronave, como é que é o painel por dentro. E, na sequência, nós vamos começar com os voos panorâmicos aqui nos portões abertos. Eu lembro que os voos panorâmicos são uma forma que a MAS encontrou para incentivar nossa campanha de doação de alimentos. Uma semana como essa semana cívica, né, do Dia da Independência, é uma maneira de incentivar um pouco de cidadania, a gente pensar um pouco no coletivo e não apenas no individual. Então, mesmo quem não seja sorteado para os voos, vai estar contribuindo para essa campanha, para as instituições cadastradas na Base Aérea de Anápolis, que todas são aqui da cidade. Então, ano passado, nós atendemos 26 instituições com o legado do Portões Abertos 2014. Eu tenho certeza que, com o apoio de todo mundo, nós poderíamos estender ainda mais esse apoio e fornecer um pouco mais de comodidade para essas pessoas que precisam. Eu desejo a todos aqui, não só hoje como amanhã, belos dias de entretenimento e de satisfação para quem gosta da parte aérea. Vai ser, com certeza, um fim de semana muito bom para todos nós. E incentivar também as crianças, os adolescentes, para que vejam toda a estrutura também da parte de aviação montada, incentivando o amor à atividade aérea e à atividade militar. Muito obrigado pela presença de todos, sejam todos bem-vindos. Bom Portões Abertos 2015. Obrigado.